Oiê, irashaimase! Nesse vídeo, montarei o diagrama de origami em 3D da fogueira de festa junina, olha só! Caso desconheça o meu método diagrama em 3D, sugiro que assista esse outro vídeo com o link no card acima e à direita e também na descrição. Dessa forma, facilitará no entendimento e no acompanhamento. Caso não seja inscrito no meu canal, aproveite para se inscrever, ativar o sininho e selecione todas. Dessa forma, será notificado assim que postar os novos diagramas. Qualquer dúvida, deixe nos comentários. Utilizarei os seguintes materiais: uma folha de papel sulfite, uma folha e meio de papel espelho medido 7,5 por 7,5, caneta, cola e régua. Então, sem mais delongas, bora dobrar! Então, eu vou começar fazendo as chamas, tá? A gente vai pegar essa folha aqui e a gente vai dividir em 4, tá? Vamos cortá-las em 4. Desse jeito aqui, ó. No meio. Abre no meio. Aí, nós vamos utilizar esses 4 papeizinhos menores. Tá? A gente corta aqui e vamos fazer 4 partes. Então, pegando a folhinha, um quarto da folhinha. A gente vai dobrar no meio, ponta com ponta. Já vai abrir e colocar os símbolos gráficos. Feito isso, a gente vai levar esse lado aqui, né, o canto, para o vínculo que a gente acabou de fazer. Assim. Certo? Aí vai virar do lado de cá e fazer a mesma coisa com o outro lado esquerdo. Vai levar o lado pro vínculo que a gente acabou de fazer, ajeitando aqui a pontinha aqui assim. Daí vinca, passa a unha, vinca e abre. Nós vamos marcar o símbolo gráfico dele. Feito isso, né, dobrando, ficou assim. A gente vai deixar aqui para saber que esse ficou assim. Daí é só virar. Tá pronta a chama. A chama é isso aqui, tá? Aí você vai fazer vários dessa chama aqui para fazer a fogueira. A gente vai montar a fogueira de festa junina. Agora o tronco. Nós vamos dobrar no meio, né? Dobramos no meio e vamos dobrar no meio de novo. Vão ficar 4 partes. Aí nós vamos cortar e vamos fazer uma em cada parte. Vamos cortar ele no vínculo que a gente acabou de fazer. Então, o primeiro pedacinho nós vamos dobrar no meio, no sentido de comprimento. No meio vincar bem. Colocar os símbolos gráficos. Feito o vínculo, nós vamos levar novamente o lado para o vínculo aqui. Desse jeito. Vamos vincar aqui, dobrar. E outro lado a mesma coisa. Dobrar para o vínculo do meio. Vamos marcar os símbolos gráficos. Feito esses 2 passos, ficou assim. Daí, né, feito esses passos aqui, é só virar. Aí tá pronto o nosso tronquinho. Aí você faz 7 tronquinhos, né? Esse daqui você faz o tamanho que você quiser. Por exemplo, esse que eu fiz. Esse daqui é 7,5 por 7,5, né? Eu fiz 3 de 5 por 5 e outros 3,75 por 3,75, que seria um quarto desse papel aqui, né? Esse tamanho aqui. Daí você monta o tronquinho e as chamas, coloca o grande e a ordem tá no card acima à direita do vídeo, no outro canal, ok? Então vamos montar. Vamos colocar os símbolos gráficos primeiro. Aqui dobra para dentro, é vínculo. Então, para dentro, dobra, vale. Vai vínculo, 2 setinhas. No centro aqui, a reta aqui, o vínculo que a gente acabou de fazer. E agora dobra, vale, né? E a setinha para dentro, né? Então é lado com lado aqui mais ou menos, setinha para dentro.
Esse é o pronto, esse é virado. Esse aqui é a mesma coisa. Fazer o vinco. Aqui o vinco do meio, que a gente acabou de fazer. E a peça pronta. Então vamos colar. Então esse vai e vem. Vamos colar um lado só, o triângulozinho aqui. Esse daqui vai dobrar para dentro, então a gente vai fechar e colar aqui atrás. Esse daqui, vamos fechar aqui para não abrir. E aqui é a peça pronta. Esse vai vincar, então só a metade aqui. E esse vai para o centro, vamos fechar e colar atrás. E esse daqui, colar dentro para não abrir e colar atrás. E esse é o virado da peça pronta. Então, vamos marcar o restante dos símbolos gráficos. Invisível, pontinho. Para saber que vai chegar até aqui. Aqui é a peça virada. A curvinha virada. Vamos numerar. Essa é a peça pronta, que é a chama. Esse daqui, o tronco. Fogueira de festa junina. Aí tá pronto o diagrama em 3D para montar a fogueira de festa junina. Aqui no espaço aqui você coloca o design que você quiser, o tamanho que você quiser. Por exemplo, pode estar fazendo a fogueira todo do mesmo tamanho, né? Tem 4 de cada cor, aí você monta. No caso que tem 6 troncos, né? Você pode colocar aqui. Aí você pode estar montando desse jeito ou pode estar montando dessa forma aqui, de vários tamanhos. Caso queira montar esse modelo de diversos tamanhos, acesse o primeiro link do vídeo, ok? E aí, gostou do vídeo? Então, curta, comente, compartilhe esse vídeo para que mais pessoas possam conhecer e usufruir desse diagrama. Inscreva-se no canal e ative o sininho para receber as notificações assim que os novos diagramas forem postados, ok? Dessa forma, poderá continuar apreciando essa arte milenar japonesa. Muito obrigada por assistir a esse vídeo. Até a próxima aí! Bora lograr!